A beleza do corpo está nas diferenças, né? A beleza da mão está na diferença dos tamanhos dos dedos e a função de cada um deles. Se todos os cinco dedos fossem iguais, a gente ia parecer um ET, né? Então a beleza está nisso, um é pequeno, outro aparece mais, um tem uma função. O problema é a tecnologia, é o acesso à informação desenfreada, desencontrada, é a falta de alguém na igreja ensinar as pessoas, olha, cuidado, tem coisas que você não pode comer, porque se você comer você vai passar mal. Mas como é que você controla o ser humano que tem na mão dele o mundo? O pessoal fala, ah, hoje não há mais grandes ajuntamentos. Para que ter grandes ajuntamentos? A igreja anuncia, vai estar pregando aqui hoje Marco Feliciano. Quem nunca me viu falou, quem é Marco Feliciano? Deixa eu ver quem é ele. Aí vai encontrar meu canal, lá tem 600 mensagens. Eu falo, poxa, prega legal, mas deixa eu ver o que mais tem sobre ele. Aí vai encontrar o Sambalat e Tobias, vai encontrar as línguas feridas, vai encontrar as calúnias, porque internet é um mundo sem. As pessoas já não acreditam em mais nada, por conta desse mundo tecnológico. Quando eu digo que faltam intelectuais na nossa igreja, no pentecostalismo, eu não minto. Mas intelectuais que sejam cheios do Espírito Santo. Não é só o intelectual que tem a cultura bíblica e não crê nos dons. Eu quero um camarada cheio de Deus, que acredite em milagres, que fale em língua estranha, que opera, que entra no manto, mas que ele seja um erudito para debater assuntos sérios. Que deixaram de lado. Está aí a questão da barba. Eu falei ali no Gideão, eu acredito que teve gente, eu recebi acho que uns 50 mil e-mails e mensagens, mano, falando, pastor, verdade, o senhor fez uma pergunta, eu fiz para meu pastor quis brigar comigo. O senhor perguntou em que igreja Jesus congregaria hoje se ele estivesse aqui. Ué, ele ia chegar aqui de barba, de cabelo comprido, porque ele era um nazireu de Deus, e de vestido. Que igreja aceitaria Jesus hoje? Entende? É complicado. Mas olha só, uma coisa tão simples. Será que ninguém nunca tinha parado para fazer essa pergunta? Por quê? Lavagem cerebral feita. Gado sendo enviado para o matadouro, só faz o que eu falo, fica me ouvindo. Então hoje as pessoas não são mais assim, desde que foram para a escola, e a escola forma os pensadores, e hoje nós temos na nossa escola brasileira a doutrinação de esquerda, e a doutrinação de esquerda ela é extremamente liberal, ela é relativista, né? E quando você cria o relativismo, você acaba com tudo, porque se tudo é relativo, tudo é nada. É. Porque, calma aí, isso aqui é verde. Não, depende. Depende do quê? Depende se é um daltônico que está vendo ou se é a pessoa. Então, isso aqui é madeira. Depende de quem tem a habilidade de tocar. Se for uma pessoa extremamente sensível, se for quem tem um osso de vidro. Então, quando cria essas doutrinas, elas vão se infiltrando dentro do ser humano e você não tem mais como tirar de dentro delas. Para curar as minhas filhas universitárias, foi um parto. Um parto. Para sentar com as minhas filhas e ir para embates assim severos, para tentar mostrar para elas que o que nós aprendemos não pode ser tirado, porque quando elas vão para a escola aprendem outro tipo de mundo, começam a ter visões. Hoje o mundo jaz no maligno. Eu moro numa cidadezinha, chama Orlândia, tem uma fábrica lá que ela beneficia soja. Qualquer pessoa que venha de fora e entra dentro da minha cidade, ela automaticamente, ao entrar na cidade, pergunta: que cheiro é esse? Tem um cheiro agridoce que incomoda, que é da soja sendo beneficiada. Aí o habitante da cidade não sente. Por quê? Se acostumou com aquilo. Então a doutrina maligna está na televisão, está nisso aqui. Aí a pessoa vê na televisão, vocês não lembram, anos atrás, quando a primeira novela da Rede Globo que tentou colocar um casal, uma dupla lésbica, era uma novela chamada Torre de Babel. Né? Olha só, olha o nome da novela e olha onde eles vão colocar o primeiro casal lésbico da novela brasileira, Torre de Babel. Quando apareceu as duas moças, foi uma revolução tão grande no país, porque os católicos não aceitavam, tiveram que matar as duas personagens num shopping que explodiu, porque tiveram que tirar, ou a Globo ia perder a imagem. Eles não desistiram. Aí foi em outra novela, aí teve aquela Fernanda Montenegro, uma anciã que deu um beijo também, chocou, mas não tanto mais. Daqui a pouco, agora, em desenho tem. Você vai vendo, o seu cérebro vai absorvendo e já não é mais errado. A mente, Paulo fala sobre a mente calcificada, né? Mas por que isso? Essa doutrinação entrou na mente da gente. Nossos filhos falam, pai, deixa. Quando você olha muito uma coisa e ouve muito aquilo, se não tem um contraponto, você vai absorvendo, fica no seu inconsciente e passa a se tornar uma coisa normal.
passou a se tornar uma coisa normal para você, você não tem mais como tirar de lá de dentro. Entende? Por isso essa confusão toda hoje. Então, relativizando tudo, olha em que ponto estamos chegando. Né? Porque você começa a ver, começa a acostumar, daqui a pouco nada mais errado.